Ué, ela é boa nas curvas também, cara. Vamos ver se eu te alcanço. Fala aí, meus queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo hoje, mais um vídeo de TRP. Bora bater 5 likes nesse vídeo, eu tô ligado que vocês conseguem, mano, por favor, deixa o like e se inscreve, mano. Porque você não tá se inscrevendo, não tá clicando no sininho e aqui tem vídeo de TRP todos os dias, demorou? E, mano, hoje eu tô aqui com o Fabiano, foi o novo parceiro que entrou aqui na FAC. E, let's bora. Eu não sei onde eu vou deixar esse carro, não sei nem de quem que é. Deixei o... Ah, agora que você falou, o Rubens pediu pra você falar com ele. O Rubens? Você pegou as metas que afetam a mina? Não peguei. Ah, depois na volta aí, então. Bom que esse Baller, ele é off-road. Ele topa qualquer parada. Olha o driftão do Baller. Esse carro é muito lerdo, velho. 94 por hora. Mas tá suave. Tá suave, tá de boa, né? Chega lá. Aí eu vou pegar minha motoroca. Nem sei onde que o Esteves deixou meu carro, velho. Acho que ele guardou na garagem. É, tá guardadinho, bicho. Você viu, cara? Agora eu sou comprometido. É. Agora. Agora só que ela não sabe que eu sou bandido. Ah, não sei. Eu acho que é dos bandidos. Mas depois acho que ela aceita. Eu sou tiro-tiro. Deixar o carro vir na banguela. Hã? É, pois é. Tá demorando já. Eu até fiquei surpreso. Não sabia que ela ia pedir. Eu ia pedir um beijinho. Ela pediu eu em namoro. Eu acho que aquele charme tudo era porque ela gostava de mim. De altas paradas, não sei. Vou deixar esse carro aqui, ó. Você tá sendo demais, você tá doido. Vamos lá pegar a motoroca. Comprei a motinha, não tô nem, não fiz nada. Possuído XRE, pronto. Ah, XRE? É, monta aí. Essa daqui corre praticamente a mesma coisa que a Hornet. Pois é, eu... Nem sei se tem pra comprar. Essa daqui não. Vou só passar ali na loja de roupa, que é pra tirar essa bolsa aqui das costas. Não, não, aquilo lá tá suave, só tirar a mochila mesmo. Tá no Bernice. Vou mandar uma mensagem pro cara. Ah, mas é aquele negócio aqui dentro do servidor, não conta pra ninguém daqui que existe anarcos. Porque daí, qualquer pessoa que vir falar de fora é mentira, entendeu? Aí a gente vive seguro, porque não vai existir denúncia. Aoba! Opa! Que isso, é Natal? É o Mano Noel, parceiro. Nunca ouviu falar do Mano Noel da Quebrada, não. Não, nunca ouvi falar, não. Porque prazer, eu... Mano Noel, mano. Ah, prazer, Tiro Liros. Tiro Liros. O que você vai fazer nessa nave aí, mano? É, tudo menos a blindagem. Tudo menos a blindagem, entendeu? Falando de nave, o meu trenó tá ali, parceiro. Que isso, hein? Isso aí solta neve ou solta fogo? Solta fogo, solta fogo. Tá no país tropical agora, né? Vamos fazendo por... Vamos tunar primeiro o motor, transmissão, essas coisas, freio. Aí acho que questão de personalizar, acho que só dá pra pintar mesmo, né? Acho que sim, mano. Sua motoca não tem muita coisa, não. Minha mulher trabalha aqui, sabia? Sim, ela só me chama de Nevadinha. Que isso? Eu botei até apelido em mim já. Ô, amor! É Noel. É verdade que você chama o Noel de Nevadinha? Ela não sabe de nada. Não sabe de nada, pode chamar a correr nela aí. O cara disse que você chama ele de Nevadinha. É verdade isso? Você chama ele de Nevadinha? Ele falou pra chamar a corrente, não sei se ele... É, ele é todo nevado. Aí, ó. Parece que foi lá pro Polo Norte. Mas é, porque ele é o Mano Noel. Então, Nevadinha. Ai, eu tomei um tapa aqui, Nárnia! Ai, ô, doida! Sai! Mas e aí, faz muito tempo que você tá na mecânica aqui, meu senhor? Umas 2 semanas de Nárnia? E não, tá uma gostando? Semana de Nárnia. É top, é top. Meio brincar com os carrinhos é legal, né? É da hora demais, aquele ali até empina. Eu tô ligado, eu não sabia que dava pra colocar aquele motorzão daquele jeito ali, não. Vem entregar currículo. Entregar currículo. Aqui pra mim não tá aparecendo seu currículo, não. Oxe, não quer ir, não. Deixa eu ver aqui. Rei do Paris. Formado em Harvard. Formado em Harvard. Macacão da selva de Horizon City. Isso mesmo, eu mesmo. Ex-comandante da polícia. Não tô conseguindo colocar o motor aqui, isso, não, parceiro. Corrupto. Oh, que isso, meu chegado? Pera aí. Corrupto? Mas o que aqui? O senhor tem uma boa reputação, viu? Só que o senhor fazendo parte aqui da corporação Tiro Liro, se é que o senhor me entende, o senhor tem que esquecer tudo do seu passado. E qualquer um que tá na frente do senhor, o senhor é bala. Tudo bem. Eu tenho 2 milhões pra investir. Quanto a métrica aprovada. Tune os outros. O motor não tá indo? Os outros, qual que você quer? Vamos tentar aqui um turbo aqui? Tenta você vai aí. Colocar um turbo?
Turbo. Aqui, ó, aplicado com sucesso. Porque o turbo, vamos ver os outros? Coloca transmissão e freio e suspensão, se der. Você tem um sotaque meio estranho, mano. Que sotaque? Meio que da roça. Não, tá sotaque não, meu senhor. Sou de boa. Qual cor que você quer colocar, parceiro? Coloca... Não. Fala uma cor aí, ô Fabiano. Cara, eu sou mais assim do branco, azul bebê. Branco, azul bebê. Então eu vou mudando aqui. Aí se tiver uma que te interessa, você fala que eu paro. Pode ser. Ou um preto perolizado com dourado. Ó, esse daí é o... Coloca o preto com o perolizado dourado, então, amarelo. Aí, ficou nave. Tá ficando top, hein? Então, assim, se na moto vai aparecer o amarelo. Aparece ali na... Aparece bem? Na lateral é bem pouco, aparece. Não, aparece. É esse que é um dourado? Eu não tô conseguindo ver direito. Deixa eu ver. Tá meio laranja esse aí. Esse aqui é meio dourado, né? Esse aí é. Esse aqui, né? É. Eu tô vendo só aqui no tanque aqui, ó. Pega mais algum lugar? Na parte de trás, lateral traseira. Ah, pode. Eu vou mudando aqui, se for alguma do seu interesse, você fala. Aí, esse aqui é mais dourado. Esse aqui é esse daí. Tá chave, hein? É, esse ficou mais top. Vai querer essa mesmo ou vai querer olhar mais alguma outra? Essa mesmo. A roda, dá pra mudar a roda? Essa rodinha aí tá meio feia. Querem comprar uma moto pra mim, pra ser mais rápido. Não tá mudando, não. É, então deixa só isso aí mesmo, o turbo e a pintura. Foi isso aí. Xenon, não sei. Xenon? Não sei, vamos dar uma olhada. Nos faróis, ó. Tem aplicado. Ó o Xenonzinho, ó. Agora... Fechou, então. Só isso mesmo, senhor? Só isso, quanto é que deu? Vou fazer um preço bom pra você aqui, meu. Só consultar nossa tabela aqui. O que que foi? Foi o Xenon? O turbo e a cor, né? Meu bom. Fala tu. Ficou 33.500, mano. Qual que é o teu PayPal? 23.15. O dourado ficou zica mesmo. 23.15? Isso. Mandei um dólar, chegou aí? Chegou, mano. Tirolilos Lima. Aí, ó, tá na mão. Valeu, meu mano. Tamo junto, valeu pela mão. Tamo junto. Vamos embora. Se quiser de qualquer coisa, mano, o Noel tá aí. Demorou, acho que eu vou vir aí daqui a pouco com outro carro pra ver se não tá zoado mesmo lá, não. Demorou, parceiro, mas se for um bom menino, ganha presente no final do ano, já é? Iu! Pode deixar. É nóis, meu mano. Pode assaltar e matar a polícia? Aí é contra a lei, né? Ah, mas então... se for na caladinha e não for pego, acho que pode. Mas aí ganha presente? Depende. Não, que tipo de presente você gosta? É porque eu não faço isso, entendeu? Só tô perguntando. Aqueles grandão assim, ó. Que isso? Não, deixa quieto. Não, deixa quieto. Beleza. Lá na fé é parceiro, fala. Esse papo meio estranho. Esse negócio de grandão assim, ó. Ah, eu não gostei que não deu pra tunar a motoca. Será que não dá? Oh, só deu pra colocar turbo. Depois eu vejo com a Laurinha pra ver se... Será que tem alguém que tem XRE lá na praça? Deixa eu ver. Vambora, vamos ver. Vai, bichinha, corre! 250, que isso? 260. Não, 259. Você tá doido? Ó. 260, vai. Não pegou. Caramba, velho, faltou um pouquinho pra pegar 260. Será que vai pegar agora na descida? Vamos ver. Acho que não vai mais. Sozinha, acho que ela pega 260. Será? Desmonta aí, deixa eu ver quanto ela pega. Já volta aí, vamos ver. Acho que sozinha deve pegar uns 270 quase. Que nada, 302, 303. 303 limitou aqui. Deixa eu voltar aí pra pegar o C. E a Hornet pega quanto sozinho? Eu ainda não fiz o teste. Quer fazer? Pô, 300 pra tá andando desse naipe aqui, meu filho. O bicho tá um canhão. Acho que isso aqui no máximo pega 160. Compre uma dessa pra você. Essa motinha aqui é boa. Então vamos fazer o seguinte. Pra mim comprar, vou ter que fazer uma grana primeiro, hein? Qual que é teu PayPal? Pronto, é tua. Sério? Aham. Uhum. Caralho, é isso. Não, precisa não. Presente. Presente. É sua? Essa daí é sua. Na verdade, acho que essa daí não é sua, não, mas tenta guardar ela. Eu já ia te dar, por isso que eu falei pra você escolher a cor. Não, te dei fun... não guardo. Te dei tu nada, bicha. Tenta pegar ela, tenta pegar outra. Olha lá, você consegue pegar. Ó. Mas vai usando aquela ali por enquanto. É porque eu acho que ela ainda tá como mim, entendeu? Vambora. Que isso, doido. Deixa eu ir aqui pela estradinha, calma aí. Eu quero ver qual corre mais. Cadê o tu? Isso, vai andando aí aqui, ó. Freio. Ó, na terceira buzinada a gente vai, demorou? Vai. Não pega, meu parceiro. Não tem como pegar a Hortica. Se fosse
se a Rashida reganhasse da Hornet, ia ser muito... Quantos por hora você já tá aí? Eu já tô 311. Agora na descida pega mais, 317. 317 pegou aqui. Ela anda um pouquinho só a menos que a Hornet. Mas ela é rápida, que a Hornet ela tem mais torque. Pra fugir da polícia ela é melhor. Olha, eu sumi. Ah não, tô um pouquinho na frente. Mas dá, se o cara da Hornet for braço, filho, da XRE, pega. Pô, ela é boa nas curvas também, cara. Vamos ver se eu te alcanço. Achei que você ia parar ali. Não. Agora tá bom, agora tu pode falar que tu tem uma moto. Agora pode dizer que tem uma moto agora. 319 pegou aqui. Ai, ai, mas rapaziada, demos a moto full tunada aí pro nosso amigo. Espero que ele faça bom proveito. Eu não tava usando. A XRE, ela dá um pouquinho de problema aqui. Logo, logo vão ter novos veículos, então eu precisava liberar espaço. Aí, eu encontrei uma boa pessoa. Daí, ele se matou, mano. Mas é isso, gente. Tamo junto. Deixa o like, é nóis. Valeu, tchau e fomos!